Uma das primeiras coisas que a gente deve saber antes de entrar na selva amazônica é que aqui tudo é muito grande e muito, muito parecido. A coisa mais fácil do mundo é você acabar se perdendo. A gente, quando se perde, em geral, fica todo mundo no mesmo lugar, não é isso? Pra encontrar, mas aqui tudo é muito parecido. O Silvestre tem que ficar tranquilo, porque temos perdido, mas não temos descontrolado. Então, nós temos de achar uma saída. Dói? Não. Certeza? Os mosquitos transmitem, além da febre amarela, outras doenças. Se forem caminhar nas matas, usem também botas de cano longo, com pelo menos 30 centímetros de cano, para evitar as picadas de cobra. Assim, boto? Tem muito, já tá entrando aqui. É? Uhum. Aqui, pra lá chama golfinho, né? Aqui nós chamamos boto. E os botos que pegam as mulheres? Ah, esse é o tal de boto vermelho. Já viu? É, diz que é. Aqui tem muito. Tem? Tem, mas não persegue, eu nunca vi ele com mulher, não. A mulher dele anda pra lá, né? Mas será que mulher que aparece de barriga assim? Ah. Buchada diz que é o boto? Nada, eu acho que seja ilusões, né? É o quê? Eu acho que seja ilusões uma coisa dessa, né? É ilusões. É, de que é? Negócio de ilusão, essas coisas, né? É o mundo do encantado. É o mundo do encantado, pode ser, mas aqui não tem sereia, né? O senhor nunca viu sereia, não? Não, não. E curupira, já viu? Não. Curupira, o tal de uma pinguaria, sabe? Não. Povo aqui não, porque eu fui um homem da mata. Quando eu cheguei na minha terra, eu cheguei como soldado da borracha. Eu nunca vi essas misuras. Eu vejo dizer que tem, mas não posso dizer verídico porque eu nunca vi. Mas também dizer que não tem, o senhor não diz. Não, também não disfarço. É como religião, não disfarço. Cada qual da sua, eu fico na minha. Por esse garapé, a gente está entrando no caminho da floresta. Olha o barulho. A voz da mata. Aqui é a floresta amazônica, a maior floresta do mundo. 5,5 milhões de quilômetros quadrados. De mata, muita mata viva. Toda a água fresca do mundo está na região da Bacia Amazônica. Né? Esse aí é o Mateu, o capitão da floresta. Quando ele ouve o movimento na floresta de pessoas ou alguma onça, aí ele alarma. É o alarme. Ele dá o alarme. Dá um alarme, ó. Como é que é o nome dele? Capitão da Floresta. Sabe aqui que o Esperado acabou de falar, a Angelinha, ela é altamente destruída na floresta, né? Pra você ter uma ideia, $2,500 o metro cúbico na Inglaterra dessa árvore.
Uma praia. Uma praia branquinha, branquinha. Como se pode imaginar que no meio da floresta vai ser isso, né? Ai, o Amazonas. Esse recanto mágico onde a natureza nos acolhe com todo o seu esplendor e beleza. Mergulhados no silêncio, aos poucos parecem tomar corpo o distante assobio do Curupira, o canto melodioso da Iara, ou quem sabe aquele boto enorme, forte, bonito, com aquele charme irresistível. Ai, um botão e tanto.